Architecture has always defined the human world, from the simplest structures to the greatest monuments. But a rebellion is underway, led by a new breed of architect that puts people before icons. Architects using the tools of their trade to restructure their surroundings and redefine their profession. Uma cidade como o Rio de Janeiro, que tem uma população muito rica e muito pobre. A relação entre as favelas e o asfalto determina o que é o Rio de Janeiro. A favela não foi planejada, cresceu espontaneamente, com nenhuma ajuda ou participação do governo. Isso gera um grande problema, que torna-se maior ainda com a chegada dos Jogos Olímpicos. Os investimentos estão se localizando em áreas erradas. Quem vai desenhar o futuro da Rocinha? Os moradores ou o governo? Tava tudo cheio, né? O lutador não dá, parecia até uma piscina. Oi, Lívia. Toma. O arquiteto estrangeiro não vai entrar dentro de um buraco. Ele vai pagar alguém, vai contratar máquinas para furar. Tem uma comunidade, a gente trabalha assim. Hoje ela é uma, mas no futuro vai ser um em cima da outra, que vai ser cinco casas. Ricardo é famoso por aqui, todo mundo quer o serviço dele. Eu já trouxe outros caras aqui, o cara falou, não, cara, não faz assim não, faz só um andazinho e tal. Aí eu falei, não, o Ricardo sabe o que vai fazer aí. Eu acho que é um mercado bom assim para turismo, é bom por ser a maior favela da América Latina, todos têm curiosidade de saber como é que a gente vive por aqui. Acho que o homem é do tamanho do seu sonho. A gente tem que correr atrás do máximo que a gente pode. A maioria é hospedeiro. Eles construíram de alvenaria. Comendo. Aqui nesse recinto é onde eu construí, tem um mercado e em cima é várias moradias. Aqui eu construí essa garagem. Aqui eu construí esses prédios. Fiz essas escadas. Os tetos mais altos assim é bom porque a casa mantém sempre fresca. Ah, essa casa aqui é a casa da minha irmã. Eu usei as três. Não precisei de engenheiro, não precisei de arquiteto e nem decorador. Ai, a luz. Viu? Você vai ter que consertar isso aqui. Risca pra lá, risca pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, você forma um design. Isso aqui é uma coisa mais simples do mundo que até um bebezinho faz. Um dia eu vou me informar, vou estar construindo um prédio de igual assim, ó. Um mês de trabalho, eu tô rico. Nesse espaço aqui,
Eu moro com minha esposa e meus dois filhos. Meus filhos dormem aqui, um do lado do outro, e aqui eu durmo com a minha esposa, desse lado. Vai passar a televisão? Pode. Ela, do jeito que tá aqui, ela não tá legal. Ela tá faltando muitas coisas pra fazer. Então, eu sou muito sincero. E é a garagem. Onde eu, o lugar que eu tô construindo pra minha família, né? O teto vai ser rebaixado. Desse lado de cá, assim, vai ser várias prateleiras. E a frente vai ser duas portas de aço gigantes. Um apartamentozinho de 5 andares no futuro. O primeiro andar é um galpão, kitnet no futuro, a casa da minha irmã. Janelas. No futuro vai ser loja. Eventos para as crianças no quarto andar. Quinto andar. Caixas d'água e área de lavar. Minha mãe. Minha casa. Essa cobertura e fazer uma coisa que faça ficar bem escuro para que eu possa instalar meu telescópio para poder observar o espaço. Eu espero, tô esperando isso aqui há quase 10 anos. Meu avô deixou uma herança, então o barracão aqui era estilo Velho Oeste. Ele simplesmente pegou um facão e saiu cortando, abriu o espaço dele. O bom daqui é que as pessoas constroem o que quer, mas o ruim são as puxadas. Aqui não tem esse negócio de lei. O humanismo pode contribuir imensamente à qualidade de vida dos moradores da Rocinha. Minha história na Rocinha, ela começa muitos anos atrás, quando eu fui procurado um grupo de moradores que queriam um arquiteto que pudesse embelezar a Rocinha. Queriam um arquiteto do asfalto. A Rocinha é uma das favelas mais densas de toda a América Latina. Só o que existe são problemas. O saneamento, o acesso da habitação de qualidade. O outro problema, pelos becos muito estreitos, que a polícia não conseguia entrar, o tráfico só conseguiu permanecer na Rocinha. O governo fechava os olhos para a chegada dessas pessoas que formavam as favelas, porque o próprio governo não tinha condição de fornecer habitação. Ele precisava de mão de obra barata. Essa lógica foi válida em qualquer cidade no mundo que se cria um cinturão de zonas pobres. A Rocinha funciona muito bem a lógica do capital. Se as pessoas estão felizes com isso, outra coisa. A Justiça do Rio de Janeiro começa hoje a audiência de instrução e julgamento do Major Edson Santos, ex-comandante da UPP da Rocinha, e de outros 24 policiais militares acusados de participação na tortura e desaparecimento do ajudante de pedreiro Amarildo de Souza. A primeira audiência do caso Amarildo durou cerca de 8 horas. O chefe de investigações disse que os PMs mantinham a prática de tortura na Rocinha. A assessoria de imprensa do... Nós pagamos o nosso desconto. Nós moramos na comunidade. Estou pagando o preço muito alto. Então, enquanto negro, enquanto pobre, enquanto branco pobre, porque somos nós que estamos morrendo. Porque para a classe média e a burguesia ter paz, eu estou pagando um preço muito alto. Ela está aí para servir os interesses do grande capital. É para isso que serve essa política. Pobre e negro! Você sempre sai meu guerrinho. Eu vou ter você guerrinho.
Eu sei que eu não consigo dormir. Eu não consigo dormir direito. Sai daí, trabalha aqui. Aumenta fazendo o quê? Aumenta fazendo nada? Usa a cabeça, compadre, ó. Eu não tô aguentando. Segurar o maluco. Bater. E bater. Posso soltar? Isso aqui é o teto de um kitnet, um quarto, uma sala. Vai servir de patamar de piso. Isso aí, patamar de piso. Né? Eu não consigo nem falar que eu tô meio chateado hoje. Amarildo, ele trabalhou aqui. Ele me ajudou a encher essas vigas. Tá vendo esse negocinho de concreto, essas barrinhas de concreto? Ele trabalhou aqui enchendo todos esses quadradinhos. Ele sempre comentava, quando é que nós vamos fazer a laje? Quando é que vai chegar? Enfim, nós perdemos um grande amigo, uma pessoa muito humilde. E até hoje a gente não encontramos o corpo do Amarildo. Pio, trabalha com o homem lá que eu trabalho aqui, ó. Não, Pio, mexe não. Todas essas madeiras aqui hoje, todas, todas essas cabras têm que estar em pé. Ainda hoje, nós temos que estar botando todos os isopores. Não quero ninguém mais voando, meu amigo. Eu tô com 5 obras, meu amigo. Tudo que eu falar assim, tudo que eu falei, tudo que eu falar que eu quero que tá feito, que seja feito, vai dar certo. Se falhar, parceiro, não vai adiantar. Deixa eu falar uma coisa, rapaziada, onde trabalhou pesado, não dava por causa da luz. E outra coisa, o seu Milton falou com ele de barba. Ele era pra estar aqui com a gente. Entendeu? Ele nunca mais vai estar aqui com a gente. Dessas coisinhas chatas, que eu fico um pouquinho meio desanimado. Até eu fazer a minha casa. Vai durar mais 10, aí vai durar mais 10. Eu nunca vou ter. Vou dar uma bomba aqui dentro, destruir isso aqui tudo. E mandar fazer tudo de novo. Bota espaço, condomínio. Entendeu? Ruas, espaço. Eu fosse uma ideia que modificasse o funcionamento do bairro para melhor. Nós procuramos achar formas de integrar a favela com a cidade formal, criando espaço de encontro da população da Rocinha com o resto da cidade. Esses espaços de integração devem reforçar a identidade da Rocinha. Essa foi a Rua 4, uma rua muito estreita. Nós fizemos um alargamento. O lugar facilita as brincadeiras. Eu acho que essa é a razão do sucesso dela. Hoje eu tenho certeza que a Rocinha se orgulha de ter uma passarela projetada pelo Oscar Niemeyer. O centro foi construído, hoje tem mais de 5 mil crianças que têm aulas de esporte, porque aquele espaço não é dos ricos, é deles também. Algumas propostas foram implantadas, mas várias propostas
foram ignoradas pelo governo. As prioridades do governo não eram as mesmas dos moradores. Toda vez que meu filho fica doente, nós temos que dirigir de 30, 40 minutos ou até mais para chegar no hospital. Ontem ele teve doente, teve febre, dor de cabeça, bolinhas no corpo. E eu fico preocupado também, porque eu moro perto dessa água de esgoto, podre, cheia de bactérias. Tem um valão que passa, né, por baixo da minha casa. A ideia de fazer isso aqui surge mesmo quando eu fiquei grávida, né, então? Aí eu tinha que aumentar a casa, né? Eu digo pra você que a gente tem que terminar a casa rápido, né? Assim, para te apressar. A casa não é tão arejada por causa do pulmão do Hugo. Entendeu? Esperar a hora certa, senão... Se eu botar a carroça na frente do boi, eu vou capotar com tudo e vai ser pior. Entendeu? Por isso que dá esse transtornozinho, esse meio intervalo aí de atraso. Visão. Rocinha. A passarela passa por aqui. A valeta da Rocinha, ela corre no centro, bem dizer, da favela. Todas as casas joga goto, água de sabão, água de gordura, cai tudo dentro de uma canaleta só. Aí daí, aqui no São Corrado, eles não estão tratando ela. Por isso que a pessoa pega a mancha no corpo, é horrível. Então é uma coisa muito podre. A minha vontade de criar esse negócio era separar todos esses itens e rolar tudo em canaletas diferentes. Por exemplo, vai na rua 1, tu vai ver valão. Tu vai na rua 3, tu vai ver valão. Tu vai lá na rua 4, tu vai ver valão. A canaleta de esgoto central, ela passaria só rolar só tubulação de esgoto. Desde que eu moro ali dentro, desde criança, eu nunca vi um comentário de melhoria. Eu nunca escutei de fazer alguma melhoria dentro da comunidade. Eu nunca vi escutar esse negócio. A gente acorda com o pé dentro da lama, porque a casa é em cima de vala. Porque a gente, no momento, não está precisando de bondinho. A gente precisa morar, acordar e colocar o pé no seco. Não acordar e colocar o pé dentro da lama. Então, assim, tem 40 anos e aí o governo não quer nos ouvir, não quer mudar a prioridade. Porque a prioridade é fazer o teleférico, que dá visibilidade, sim. Né? E a gente, nós vamos continuar, literalmente, desculpa as pessoas da palavra, pisando na... Eu não posso responder nada, porque eu não tenho nada com o Parque 2. Pelo contrário, para minha surpresa,
foi proposto, em vez de lugar, a luta da Rocinha pelo seu saneamento, o teleférico. E é muito mais de uso dos turistas lá de cima do bondinho, ainda não sente o cheiro das valas. Eu acho um absurdo, uma falta de respeito. É que planejar é fazer escolha. O que vocês querem? Cabe ao governo obedecer. Quero falar diante das câmeras aqui, ó. A gente não tem representatividade aqui na Rocinha. O futuro da Rocinha, para mim, não depende do plano. Essas pessoas que ali se localizaram 80 anos atrás, elas evoluíram. Hoje, muitas casas da Rocinha são decoradas de forma semelhante às casas do asfalto. As pessoas, na medida que permanecem na cidade, as aspirações dos moradores contemplam toda a favela. Não se pensa mais apenas na casa. Quero saneamento básico para Rocinha! Rocinha Vidigal! Isso é uma coisa muito alvissareira, quando o cidadão começa a ter uma voz forte. Lugar que eu tô construindo pra minha família, no futuro. Pra poder um dos nossos filhos ter um estudo melhor, daí pra poder ter um nome na vida. Aqui vai ser a porta pra entrar pra esse quarto. Vai ser o meu quarto. Aí vai ter uma porta de correr aqui de vidro. Pra varanda. Pra me botar uma rede, fazer qualquer coisa, me dar uma descansada. Aqui dentro vai ser os quartos dos meus dois filhos. Ei, moleque! Aqui dentro, quando a gente entra, dá-lhe uma sensação muito grande de você estar em outro lugar, assim, no asfalto. O que me parece interessante, eu vi que a Rocinha podia mudar para muito melhor. Eles resolveram muito melhor urbanizar uma encosta difícil. Com o alargamento, surgiram alguns espaços que não existiam antes. A população encheu de plantas que fizeram o jardim. São muito bonitos. Principalmente na Rua 4. Quase como sou uma garantia da sua permanência, né? Garantia simbólica, né? Cada jardim daquele é um beijo que eu ganho. Somente a população da Rocinha poderá garantir a preservação do espírito. E sem isso, não haverá futuro para o Rocinha.